Fala turma, tudo bom? Vamos fazer aqui um vídeo de comemoração de 9 anos do canal, né? O canal faz sempre aniversário dia 15, esse vídeo pode estar. Eu acho que vai sair dia 16 ou 17, não sei bem, tá? E é aquela retrospectiva, né? O que que a gente fez aqui no canal esse ano, quais são as perspectivas, eu vou mostrar alguns projetos que talvez a gente possa vir a fazer, né? Algumas sugestões. O que vocês estão achando do canal também, né? Alguma sugestão suas também. E responder os comentários dos últimos três vídeos, tá? Que nem a gente faz aqui tradicionalmente, tá? Então vamos dar uma olhadinha. Perdão, como é que tá aqui a coisa do canal, né? Bom, primeiro vamos fazer uma retrospectiva rapidinho, tá? Talvez vou ser breve na retrospectiva. Bom, aqui tem uns vídeos aqui ainda pra sair, ó. Tá vendo, ó? Um Philips. Ah, isso aqui é uma coisa que eu tô querendo implementar, mas eu não sei. Não sei se vai dar certo, porque dá muito trabalho, que é fazer o vídeo completo da TV, tá vendo? Esse aqui tem 24 minutos. E fazer um compacto aqui, ó. Esse aqui ficou com 11 minutinhos. Fazer um vídeo bem curtinho, né? Um completo, mostrando toda a evolução, tudo direitinho, né? Os comentários. Alguma análise que, de repente, não favoreceu pro concerto final, alguma coisa assim, né? E fazer o compacto que é só quase que como uma diquinha, né? Pegar um vídeo e cortando, deixar só a linha principal da resolução do problema, tá? Vocês vão ver, vai sair aí em breve. Esse aqui tá pra dia 19, ó. Tá vendo? Dia 19. Então, eu acho que eu vou colocar aí nesse fim de semana, ou talvez no outro aí, vocês. E depois o outro eu vou colocar. Aqui tá dia 26, mas eu quero colocar aí uma diferença aí de um ou dois dias, tá? Não é bom colocar no mesmo dia, porque o YouTube ele só entrega, pelo menos é o que se falava, né? Quando eu usava mais YouTube, que ele entrega só um vídeo, um item por dia. Por exemplo, um vídeo, você colocar dois vídeos, ele vai entregar um vídeo. Você colocar um vídeo e alguma coisa na comunidade, ele vai só mostrar o que você colocou primeiro, ou o vídeo, ou o post da comunidade, coisas assim, tá? Não sei se ainda é assim. Ou se ele dá alguma preferência para algum deles, tá? Mas enfim, né? Vamos falar um pouquinho aqui também sobre. Eu vou responder os comentários e depois lá no final eu vou dar uma olhada aqui numa pastinha que eu tenho de projetos de eletrônica. E a gente vai dar uma olhada aqui que tem aqui, porque eu tô querendo fazer também não só conserto de TV, tô querendo dar uma diminuída nas televisões, tá? Ah, eu também quero ver com vocês aqui passear um pouco nas televisões que estão à venda, tá? Ainda bem que eu lembrei. Então vai ser um vídeo até que bastante comprido, tá? Eu espero que vocês tenham paciência desse dia. Vai ser legal, né? A gente dar uma olhada aí tirar uma foto aí de como que tá a situação das vendas das TVs, né? Que tá um pouco mais difícil também, né? Tá difícil de achar coisa legal, coisa num preço bom. Aí a gente vai dar uma analisada nisso aí, tá? E também eu quero dar uma ênfase um pouco maior também. Tô pensando, tá? Em montar alguns circuitos, tá? Que tem aqui. Amplificador, um circuitinho digital, alguma coisinha assim, tá? Pra variar um pouco no canal. Eu sinceramente acho que isso aqui não tem público, tá? Ficar montando essas coisas aqui não tem público. Talvez algum amplificador, alguma coisa, mas eu queria comentar alguns circuitos, coisas assim, tá? Mas não sei se tem público para isso, porque também ficar fazendo vídeo, né? Eu gosto de fazer vídeo, turma, porque vira meio que um diário para mim, né? Que nem eu já falei no oitavo ano, que eu ia levar esse canal aqui mais como um diário, mas no fim acabou que não deu tanto certo, porque eu ainda tenho muito serviço de televisão, né? E ainda tenho, tá? Então acabou não nem dando muito certo essa ideia do diário, tá? Então, mas a tendência é essa, né? Por exemplo, eu acho um circuito legal na internet, eu vou montar e mostro montando, tal. É uma coisa que não tem público, é só mesmo mais para algumas pessoas, né, discutirem, uma outra pessoa e afinal hoje em dia não adianta, né, gente? Essa eletrônica mais analógica, mais antiga, é coisa de nós que somos mais velhos, né? O pessoal mais novo não tá interessado. Já quer pegar logo montar um circuitinho com Arduino, né, com Raspberry, né, que é um processador, você coloca o sistema operacional lá, coloca o hardware, né, em volta e já sai montando, você consegue até automatizar casas, fazer esse tipo de coisa, né, sistema de segurança, são as coisas dá pra fazer bastante coisa.
um monitoramento de redes também, né? Coisas, dá pra fazer bastante coisa legal. O pessoal tá nessa vibe agora. Não tá mais em amplificador, né? Em fazer contador com 4066 lá, né? Num, 4066, que era, não, 4017, né? Acho que 4017. 4066 é switch digital, se não me engano. Eu já nem lembro mais, que na verdade essa era a minha essência, né? Quando eu comecei em eletrônica lá em 2000, eu comecei na eletrônica digital. Eu não comecei na analógica. Analógica foi. É, aí eu comecei a. Eu tinha uma televisão que eu queria consertar, que é aquela safarizinha laranja, né? Que eu já coloquei aqui no canal. E aí eu acabei. Pra eu conseguir consertar aquela TV, eu tive que estudar muito televisão. E aí eu acabei que eu fui pra essa área de televisão, porque eu já tava sabendo, né? Eu comecei a consertar a TV, toda aquela história toda, depois em coleção, tudo, né? Mas enfim. Como que tá o canal hoje, agora, né? Ele ficou parado uns tempos aqui, ó, do dia 19. Ah, não, perdão, aqui, ó, do dia. Fevereiro, aqui, ó, do final de fevereiro até o comecinho de junho, né? Tive alguns problemas aqui. Alguns problemas de saúde, né? Familiar, um problema também de serviço. O começo do ano para mim é muito, muito cheio de serviços, enfim, teve alguns outros probleminhas que não veio ao caso também. Acabei não conseguindo sequer editar vídeos, tá? Para colocar. Então, acabou que ficou parado esse tempo, né? Quase faliu o canal, mas realmente conseguimos chegar aqui aos 9 anos de canal. A gente vai pro 10º ano. Espero estar aqui, né, fazendo vídeos aqui, né? Mas é isso. O canal ele tá em questão de visualização. Ele já não vinha muito bem, né? Eu gosto de fazer esse registro também, turma, porque sei lá, daqui 10 anos eu quero ver, ah, como é que era o meu canal 15 anos atrás. Aí eu vou lá, dou uma olhadinha como é que era, né? Quais eram os vídeos, quais eram os meus pensamentos. Eu acho legal, pelo menos para mim é bem interessante. Aí eu compartilho com quem tiver interesse também, né? Eu acho que é legal, cara. Eu acho que é bastante legal isso, tá? Eu não. Sei lá, de repente de. Não é uma coisa tão interessante para um público externo, né? Mas. Pelo menos fica como curiosidade, ó. Tá vendo? O vídeo de 8 anos teve 300 visualizações, né? Irrisório. Até mesmo pros vídeos que já não têm audiência, que nem esse aqui, ó. Esses vídeos teóricos, tive. De mais pensamento, essas coisas, eles não dão visualização. O que dá visualização mesmo é televisão antiga, conserto de televisão antiga, né? Que é o foco do canal, né? Inclusive, isso me lembrou que eu troquei, turma, não sei se vocês viram, ó. Eu troquei o logo do canal, tá? Aquele login que eu tinha, que era o da bandeirinha, é o primeiro logo que eu fiz do canal. Nossa, faz muito tempo. Eu não lembro se comecei com aquele logo, canal, tá? Ou se eu desenvolvi depois. Eu sei que foi bem ali próximo dos 1.000. Eu acho que foi próximo dos 1.000 que eu fiz esse logo. Não, é isso, no começo ele começou com logo, não lembro qual que era, acho que devia ser uma foto minha, depois eu mudei pra essa bandeirinha. E se vocês verem bem, né, virem bem, né, é que eu não tenho a bandeirinha aqui comigo. Mas o. Aquilo lá, aquela bandeirinha que tinha as faixas, era o código de resistores, né? Essa é a minha ideia da época. Era o código de resistores do próxima meta de inscritos que eu tinha. Então, o primeiro da próxima meta ou a meta que eu já tinha atingido ali. Eu trocava ali, não exatamente quando batia a meta, né? Mas que nem o primeiro. A primeira bandeirinha foi de 1K, né? A segunda acho que foi de 2,2K, que era vermelho, vermelho. Vermelho, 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 laranja. Não, vermelho, vermelho, vermelho. Agora, nossa, cara, me fugiu, me atrapalhei inteiro. Vermelho, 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 dourado, né? Tem uma cor. Enfim, né? É o código de resistores. Agora tá até atrapalhado até para isso. E aí eu mudei, né? Coloquei essa TVzinha aqui que eu achei muito legal, tá? Uma TV aqui no escuro fazendo um reflexo no chão. Eu achei bem bacana. Já era do Instagram, né? Quem não conhece o Instagram, eu tenho um Instagram, então eu posto pouco. Mas dá pra. Eu coloco algumas curiosidades lá, umas fotos legaisinhas. E mudei também o nome do canal, que agora eu coloquei um acento, né? Porque o meu nome tem acento. É que eu fico com preguiça e eu não escrevo acento no meu nome, mas ele teria que ter acento, né? Mas enfim, né?
Eu fiz essa substituição aqui dos 9 para os 10 anos. Em vez de ficar com aquela tradicional bandeirinha, né? Colocar ali de, sei lá, um 8.2 ou um 10K, qualquer coisa assim, eu já mudei para. Mudei para esse login aqui que eu acho que é mais legal, tem mais a ver, né? A minha intenção lá era unir meio que tipo fazer uma bandeira, porque ela meio que representa uma união, né? Um objetivo, né? Uma bandeira significa isso, né? Uma pessoas reunidas por um objetivo. Então, eu misturei esse pensamento com a eletrônica, né? E aí saiu aquela tranqueira lá, e fiquei bastantes anos com ela, né? É ruim que criou uma identidade, né? Aí a pessoa, ela olha essa aqui, ela já tem dificuldade, às vezes nem reconhece, né? Não sei se vocês reconhecem mais pelo logo, né, do canal, ou se pelo nome do canal. Geralmente eu reconheço o canal pelo nome do canal. Mas eu acho que o logo também deve ter sua importância, né? Mas enfim, né? Explicando essa alteração, né, essa modernização aí no nome do canal. Ó, eu fiz esse aqui de vendedores, que é um caos, né? Praticamente um caos, vários causos, né? Eu expliquei aqui uns problemas com vendedores que eu tive. Teve 450 visualizações, né? Até que não foi tão ruim. Até que o ano de 2022 teve pouco vídeo, né? Esse ano aqui eu acho que já teve mais vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É. 27, dá uns 2 por mês, né? É a média mesmo que eu tinha me comprometido nesse ano aí. Aí eu fiz esse aqui, ó, da Safarizinha, 2.000. Safari sempre. Safari é apelona, né? Sempre dá visualização, cara. Impressionante. Essa daqui da Philips estralando, do meu amigo Marco Antônio. Sempre tá trazendo TV aqui pra gente, né? Pra dar conteúdo também. Aqui eu expliquei sobre esses resistores consertáveis, né? Que tem molinha. Até que deu bastante visualização, cara. 600 visualizações, deu bastante. Aí eu fiz esse daqui do som britânico, fiz um concerto aqui pra uma pessoa conhecida. 725, até que deu bastante, porque é bem fora do normal, né? Aí tem esse aqui é vídeo mais pessoal, né? Tem esse Telefunken aqui. Esse aqui é que eu consertei lá na casa também do Marco também. 2.000 visualizações. Esse vídeo foi bem legal, cara. Essa TV aqui tá comigo, tá? Depois ela deu um problema, aí. Não deu pra consertar lá na hora. E aí acabou vendendo pra mim. Ela tá aqui guardadinha. Um dia vou restaurá-la. Não sei quando, que ainda tenho tanta coisa na fila. Esse é um objetivo também nesse ano meu. É dar um foco mais nas minhas TVs, tá? Não tanto TVs externas de clientes, tá? Porque esse ano aqui mesmo eu quase não. Eu não, nem lembro de uma TV que eu consegui fazer minha, que eu consegui terminar. Eu quase terminei uma Sanyo aqui. Mas não consegui terminar ainda, cara. Aí teve aqui um Sonsone, ó. 2.000 visualizações, que também é uma visualização boa para esse tipo de vídeo, tá? Essa TVzinha 5 polegadas deu 1.000 visualizações. Também é uma visualização interessante para esse tipo de vídeo, tá? TV pequenininha assim, não costuma dar muita visualização. Aí deu essa da Mitsubishi, que tava com horizontal curto. 1.000 visualizações, essa aqui também era minha. O canal tava numa constante, né, de 1.000 visualizações. Esse monitor aqui antigo, que é um vídeo só que um vídeo antigo, esse monitor aqui eu já tinha descartado ele, né? E aí eu peguei o vídeo antigo e editei. Eu tenho alguns vídeos antigos também para editar ainda, fazer tipo isso aqui. Mas eu preciso de tempo, né? Vendas e doações de fim de ano, normal. Teve pouca visualização, que é normal também para esse tipo de vídeo, né? Popzinha que dá muita visualização, do 2.000, tá bom. Pouco de coleção de componentes, do 2.000 também, muito bom. Aí um videozinho aqui só de curiosidade que eu achei. Eu acho interessante esses vídeos que tem barulho, explosão, arco voltaico, né? Eu gosto muito desses vídeos aí, acabei colocando aqui. Bem legal. Isso aqui já é mais um tipo de um diário, né? Talvez eu comece a fazer alguns vídeos um pouquinho menores assim.
Não shorts, né? Eu odeio shorts. Mas videozinhos pequenos, assim, de algum acontecimento interessante, sei lá, alguma coisa assim. Vou pensar nisso aí, né? Que é uma coisa fácil e movimenta o canal, né? E também cria um histórico meu, né? Das coisas que eu tô fazendo e tal. Legal, cara. Bem bacana. Em vez de guardar tudo pra lançar num vídeo lá de 1 hora, eu vou lançando alguns pedacinhos de vídeos, algumas curiosidadezinhas do concerto. Depois eu faço o vídeo completo, né? Você pega um pedacinho de 30 segundos, 1 segundo, mostrando alguma coisinha. Eu acho que fica legal, cara. Não vai prejudicar nem nada, porque que nem eu falei, já há muito tempo que eu já não procuro número de inscritos, nada, né? Inclusive a gente podia ver quantos inscritos tá, acho que uns 6.800, né? Ó, temos aqui essa sempezinha vertical. 1.000. Aqui a visualização já tá começando a baixar, não tá conseguindo nem 1.000. É, aqui eu acho que foi que. Ah, não, ainda em 2024, em janeiro ainda. Safarizinha, essa aqui que eu vendi. Aqui já deu 800, ó, muito ruim pra Safari. Popzinha Color que voltou aqui na garantia. TV sempre aqui, ó, revisão. Ah, é a que eu pus na minha coleção, a TV que eu pus na minha coleção. Aí aqui deu aquele gap, né? Eu só vi postar novamente dia 9 de julho. Eu pus uma Safarizinha, aí deu 800 visualizações também, que é pouco, né? Eu fiz um vídeo sobre manutenção, que é mais a parte teórica, que é a parte que não dá visualização, tá? Não adianta. O pessoal não gosta. E deu só 300 visualizações, e é um vídeo muito interessante, tá? Que ele quebra alguns pensamentos, né? De que conserto é só trocar uma pecinha, o que tá completamente errado, né? Muitas vezes um conserto é trocar mais de uma peça, porque uma desgraça nunca vem só, né? Que nem o seu barriga, uma desgraça nunca vem só, né? Então, assim, tem que fazer uma certa diligência ali no circuito, né? Também. E às vezes você não acerta de primeira também, porque tem problema que fica mais escondido. Não adianta você medir tensão, resistência. Ele tá ali escondido. Uma tensão que varia num ponto, às vezes ela varia a tensão em um monte de coisa ali pra frente. Então nem sempre dá pra trocar uma pecinha só, né? Aí tem essa TV sempre aqui, com vertical aparentemente curto. Esse aqui é um vídeo muito legal, tá? E deu pouquíssimas visualizações, né? Talvez o meu canal esteja falindo aí. Mas na verdade ele ainda tá voltando, né? Tá criando corpo. Aí lancei um vídeo sobre SR que eu não aguento mais responder. Teve uma época até que eu escondi o vídeo. Aquele primeiro vídeo que eu fiz de ESR, né? Eu escondi ele. Mas eu achei isso uma sacanagem, né? Dá a impressão que eu tô me escondendo minha opinião sobre ESR, então já liberei geral. Não, mas aí fica vindo comentário idiota, cara. Uns comentários besta. Eu aproveito para descarregar um pouco a raiva, né? Mas deu só 173, tá? Tudo bem que eu pus ontem, dia 15 foi ontem, tá? Eu pus dia 15 e deu só 173, pouquinho. Seis comentários, provavelmente três deve ser meu. E aí aqui, ó, só pra dar um spoiler, aquela Philips que vocês viram por aí, né, rolando no Facebook, que era do Marco Antônio. Aí eu confundindo tudo. Ele trouxe aqui pra mim, né? Porque já traz a. Ele foi a primeira pessoa que trouxe televisão através do YouTube, tá? Pra eu consertar. E aí ele traz. Ele, como ele gosta dessas coisas antigas, ele acaba pegando a TV. Aí às vezes ele fica com tempo, ele tem algumas lá, algumas ele fica com tempo, depois vende. E vai trazendo bastante coisa aqui pra gente, né? É bom que movimenta também o canal, né? E aí eu fiz essa Philipsinha aqui, consertei ela. E aí aqui tem o compacto, aqui tem uma LG, eu preciso entrar em contato com o dono dessa TV, acabei de lembrar disso. Aqui tem um ruído no áudio. Será que é processador? Vou deixar essa dúvida aí, ó. E uma LG revisão aqui também, que é só uma revisão. Eu explico o que fazer numa revisão, uma manutenção preventiva, tá? Eu vou lançar um vídeo também falando o que eu acho de manutenção preventiva. Antes de lançar esse vídeo aqui, tá? Não, mas isso aí é pro futuro, né? Vamos dar uma olhadinha nos inscritos aqui do canal. Ó, tá com 6.840, tá quase 7 mil, hein?
No ano passado já tava com 6 mil, né? Esse ano que cresceu bem pouco. Cresceu bem pouco, ó. Esse último vídeo que eu lancei tá com baixas visualizações. Mas é o esperado para esse tipo de vídeo, né? Impressões também acabou, baixou, né? A gente já vai ver os comentários deles, tá? Receita estimada 6 doletas. Até que a receita não tá tão ruim, tá? Ah, a gente pode dar uma olhada na guia de comunidade também, né? Eu postei. Fiz dois posts recentes. Ó, os últimos inscritos de seus dicas. Canal muito bom, tá? Gosto muito do canal dele. Eu comento pouco lá, mas eu assisto até que bastante, tá? Eu tô preferindo mais esses canais. Um pouco mais. Não é bem isento, né? Mas. Um canal que. Não explica tanto porque para mim não faz muita diferença, né? Eu acabo acompanhando mais o Passarela e o Lucas. Reset Vintage ficou aqui marcado aqui na. Aqui na, no histórico aqui do canal e o Celcinho Mendes, cantor também. O que é que a gente tem que fazer aqui também? Vamos dar uma olhada no Analytics, né? Ninguém vai querer me sequestrar por causa de 6 doletas, né? Ó, 7,3 mil visualizações é o quê? No, nos últimos 28 dias? Vamos pôr no último ano, vai. Pra gente fazer uma comparação, acho que eu sempre comparo com o último ano, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. O que que eu ia falar sobre nesse vídeo também, de enquanto ele carrega, era os comentários. Eram os projetinhos que a gente tem que fazer. Eu tinha mais uma coisa pra falar, né? Eu tô esquecendo. Ó, teve 94 mil visualizações. No ano passado eu somei todas as horas. Eram 3 dias e meio, quase. Se você quisesse ficar assistindo todos os meus vídeos, aguentasse, né? Eram 3 dias e meio. Tempo de exibição, 8,2 mil horas. 47% a menos que ano passado, hein? Mas também ficou muito tempo sem vídeo, quase 6 meses aqui, né? É muita coisa. Ganhei 600 inscritos e a receita de 89 dólares, né? Bastante, hein? Bastante receita. Apesar que eu não sei, cara, se é o nicho ou o quê, mas mesmo para as poucas visualizações que eu tenho, as minhas receitas são baixas. Eu não sei por quê. Que tem um canal que tem, assim, que até eu posto um pouco mais por mês, né? Mas assim, no, na média, canais até menores, mas de outros nichos que recebem bem mais, cara. Bem pouquinho. 89 dólares isso aqui, para 100 mil visualizações, é bem pouquinho, tá? A taxa de cliques e impressões tá boa, 6% é uma boa média, tá? Duração média de visualização, 5 minutos. O que é esse aqui? Ah, tá. Esse aqui é quando ele mostra. O pessoal tá vendo os meus vídeos, ó. Já tá. Já começa a ver, já desiste, tá vendo? Só 33% terminaram de assistir. Ainda assistindo em 30 segundos. Essas estatísticas do YouTube é bem interessante, cara. Se o pessoal for um profissional, né? Um YouTuber mesmo profissional, ela consegue usar isso aqui. Consegue direcionar bem o vídeo, né? Ver o que tá interessante, o que não tá. Os meus vídeos tá todo mundo desistindo aqui nos primeiros 30 segundos, ó. Mas tá bem parecido com o outro, né? Ó, terminou aqui nos 33. Esse aqui já manteve um pouco mais. Saída de som estourada. Também aumentou. Pelo menos tem uns 33% de público que assiste bastante os meus vídeos, né? Assiste do começo ao fim. Eu acho isso aqui uma estatística excelente, 33%. É excelente. Olha lá, esse aqui também, 33. Esse aqui tá um pouquinho abaixo, a manutenção. O pessoal não gostou da manutenção, cara. E olha que eu fiz um vídeo até bem dinâmico, rápido, com informações bastante densas, né? O pessoal não gostou muito, não. O pessoal não gostou muito. Público. Eu nem lembro o que que tem aqui. Faz tanto tempo que eu não entro nessas abas. Espectadores únicos, canal parado.
Vídeo que estão aumentando o meu público. Todos os vídeos que eu posto não estão aumentando o meu público. Aqui é o horário que o pessoal mais assiste. Eu costumo colocar 15 para 6. O pessoal começa a assistir 6 horas, tá vendo? Eu coloco um pouquinho antes pra já dar tempo do YouTube. Quando dá 6 horas, ele já tá mandando, né? Ao vivo, ninguém assiste. Eu nunca fiz nada ao vivo, né? Locais do Brasil, como sempre. Ah, isso que eu queria ver, ó, notificações dos inscritos. Inscritos que marcam a opção todas as notificações, que é o sininho. 36%. Isso é altíssimo, cara. Altíssimo. É uma estatística muito alta, tá? Ou a média aí, pelo menos quando eu estudava essas coisas, eram de 20, 25% assim. Você tava estourando. 36% é muito alto. Agradeço muito a vocês que. E olha que eu não peço, hein? Agradeço muito a vocês, tá? E inscritos que marcaram todas as notificações e ativaram. Ah, dá pra colocar sininho sem se inscrever? Ah, ele dá aqui a média no YouTube, ó, até 10 a 30. Inscritos que marcaram a opção todas as notificações. Inscritos que marcaram todas as notificações para seu canal e ativaram notificações no YouTube. Ah, não entendi qual que é a diferença não, mas tudo bem, vai. Esse aqui já tá com 14%, já tá um pouquinho menos, tá vendo que a média. Mas tá bom, tá muito bom, ainda mais pro canal que quase não põe vídeo, né? Nossa, 10% das pessoas. Ah, de Portugal, né? Colocam legenda, será que eu falo tão difícil enrolado assim? Eu me enrolo às vezes pra falar, né? Você pode ver que nem sempre sai certinho a palavra, eu tenho que fazer uma certa força pra falar direitinho, né? Mas. Tudo isso, caramba, 10% é muita coisa, hein? Exibição 10, 60% não inscrito, 40% inscrito. Tem mais pessoas, as pessoas assistem quando elas não estão inscritas no meu canal, então desinscrevam no meu canal, mentira, ficam inscritas. Idade e sexo, né? 2% feminino, 98% masculino, bem esperado, né? 17 anos e tal, pá. Só os veião, né? Só os veião assiste aqui, a gente. Cadê? Sai, letrinha. Como que tira a letrinha aqui, cara? Ó, a maioria tá entre 34, 35 a 54. 64, os veio, né? Os veio da TV de tubo. Pessoal, mas não quer saber TV de tubo, não, gente. Só a gente que fica endeusando TV de tubo. Aí, aqui são os ganhos. Lá em julho. Ó, nesse mês que eu postei vídeo, foi pra 8. No que eu não postei, tava em 4. 5, né? 5, 6. Caiu um pouquinho, mas até que tá rendendo alguma coisinha, né? Bom, inspiração, acho que não tem nada de interessante aqui, né? Acho que a gente pode ir pra. Ah, é as TVs que eu falei, né? A gente podia dar uma olhada, mas eu vou responder primeiro. Eu vou procurar primeiro, os comentários, tá? Essa aqui é da comunidade, né? Coloquei essa TVzinha aqui, o último aqui. É uma TV que tava jogada, alguém jogou só a carcaça fora, né? Mas o pessoal gostou. Essas TVzinhas aqui o pessoal acaba jogando fora, né? E deixa só a carcassinha. Vamos ver aqui, ó. O Zero 1982, que tá sempre por aqui também, né? Já é bem antigo no canal. Essa é daquelas bunda curta. Cinescópio costuma entrar em curta. É aquelas super slim já, né? Muito ruim essas TVs, cara. Pra você usar 10 anos e descartar. Peguei tantas. E não é só tubo, não, tá? Tudo nele é ruim. Capacitor é ruim, processador é ruim, vertical é ruim, tudo ruim nessas TVs. Peguei tantas com tubo ruim que já nem perdia mais tempo com elas, né? Mas é isso aí mesmo. O cara, nossa, por quê? Guilherme Cru de 4K. Ele tá comentando recentemente, ele tá comentando bastante aqui no canal. Ainda bem que não foi uma Philips KL1, com certeza, né? Já pensou alguém jogar uma Philips KL1 assim no chão? Jogar fora, né? Não é muito difícil, não. Caiu nada, arrancaram as bobinas refletoras dela. Na minha cidade tá acontecendo muito isso. Secretário já tá esperto, observador 87. E o Kaftinoco. Esse aqui é muito, é um escrito muito antigo.
Era uma vez, qual a marca? Não dá pra saber, né? Não dá pra saber. Deve ser uma LG, uma Samsung, tem muitas TVs desse tipo assim. Ah, e aqui eu coloquei uma imagem de um tubo branco e preto. É bem interessante, cara. Eu achei muito interessante. Esse meu celular novo aqui, ele tira umas fotos bem detalhadas, né? Eu até me surpreendi com a foto. Aquele meu antigo, ele era bom, mas a resolução dele não era tão nítida assim. Essa aqui é muito nítida. Mario Lima 6350. Nunca vi de perto uma, queria muito ter. Por um tempo achava que não tinha pixels, né? Mas não tem, né? Televisão branca e preta não tem. Televisão branca e preta é só uma tinta, né? Tinta fosfórica que quando bate o elétron ela acende. E ah, é o que o Guilherme, ó, com scanlines, é, tem scanline sempre vai ter, né? As TVs de tubo sempre tem, né? Não tem jeito. Bom, vamos dar uma olhadinha nos últimos vídeos, tá? Quem será que comentou aqui nos últimos vídeos? Rapidinho, tá? Só pra gente prestigiar aqui a quem comenta, né? Eu sempre faço isso. Esse aqui eu acho que nem sei se compensa a gente dar uma olhada, só pra dar uma olhadinha. Da TVzinha, da manutenção, da Safarizinha. Esse aqui tem seis, deve ser três comentáriozinhos só. Ah, mas eu entrei na. Entrei errado aqui no link. Vamos dar uma olhadinha aqui. Mas tá lento a internet, hein? Aqui a minha cara feia, cara de mendigo. Tava que nem um mendigo aqui nessa. Eu espero que o barulho da ventoinha aqui do notebook não esteja atrapalhando, tá? Esse notebook aqui é novo, eu gravei poucas coisas nele e nunca percebi nada, mas agora ele tá bem. Acho que tô ouvindo várias coisas, né? Ô, caramba, sai daqui, o mendigão. O que tá acontecendo aqui, mano? O pause não pausa. Pausa. Eu ainda não respondi, preciso responder, ó. Tarcísio Mendes também. Muito atuante aqui no canal, uma verdadeira aula, obrigado, eu que agradeço. Boa, Rogério, esse aqui é o Tomás Leandro Alonso, esse aqui deve ser novo, não conheço ele assim de nome, assim não conheço. Boa, Rogério, acredito nisso também, os componentes são desenhados para aplicações em ambientes e estações elétricas diferentes. Ficar escovando os bits não resolve muita coisa na prática, ele tá falando da SR, né? Não faz sentido você ficar medindo SR de capacitor em televisão, não faz sentido. Vanderlei da Silva Pinto, 2674, verdade. Mandou um verdade. Comecei a responder, ó. Vou mais pela capacitância, mais ou menos 10%. Fora disso já descarta. É, 10% é bem rigoroso, né? Ah, geralmente os capacitores são feitos por mais ou menos 20%. Se você medir isso aí, ele não tá fora das especificações dos fabricantes, tá? Mas, sim, o importante é você ter um critério físico. Um critério fixo, não ficar variando, né? Ah, parecia. Hoje eu tô com vontade de deixar capacitor mais velho. Hoje eu tô mais rigoroso. Hoje eu quero 5%. Amanhã é, você só olha assim, se ele não tiver estufado, fica no circuito. Aí é mais complicado, né? Então esse aqui é pouquinho, né? Vamos fechar ele aqui. Vamos dar uma olhada nesse aqui, o que que é que tem. O que é que tem de comentários? Esse aqui já tem um pouco mais de comentário. Vamos abrir esse aqui também. Esse aqui é da Fiuquinho, né? Quem será que comentou aqui? Aqui deixa eu colocando aqui na Marketplace. Não. Nossa, esse notebookzinho aqui tá sofrendo, hein? Eu não sei se está pausado ou não, não muda o símbolo aqui. Bom, qualquer coisa eu corto, ou eu deixo ele direto mesmo. Farizinha. Aqui eu já estava mais apresentável.
Feito, hoje tô com essa barba horrorosa. Tava com uma blusa mais bonitinha, apesar que agora já, essa blusa aqui não é tão ruim, né? Aquela outra lá que eu tava usando no outro vídeo lá tava parecendo um mendigo. Apresentável também aqui pro vídeo, né? Pra vocês, né? O Rogério Lira. Já vi ele por aqui no canal. Esse aqui é da Sempre Toshiba, do Vertical Fechado. Essa TV é muito bonita, tá bem charmosa. Parabéns pelo conserto, foi muito bom. Valeu, cara. Valeu mesmo. Diego Ulisses Dias Bittencourt. Esse aqui também comenta bastante. Olá, Rogério. Essa Sempre 1022 foi bem popular na época. Sim, tanto é que tem muita televisão dessa pra vender. Às vezes o pessoal fala que é raro. Não é raro, tá? Boa manutenção. Trocada a memória, volta a memorizar os ajustes do modo de serviço mergulho das cores. Sim, essa daí eu teve que trocar a memoriazinha, cara. Não adiantou ressoldar. Trocou a memoriazinha, voltou a funcionar belezinha. Que coisa, né? A memória não é uma coisa assim que dá muito problema. Mas essa aí acabou. Acontece, né? Essa aí acabou indo pro saco. User 21684. Não conheço. Esse rapaz aqui já não conheço. Vou deixar aqui mais pra baixo, porque eu não sei exatamente onde que eu tô aqui da tela, tá? Rogério, eu gostei muito dessa manutenção. Você tem sido meu professor durante esses últimos 5 anos. Legal, cara. Esse é o intuito. Esse é o intuito do canal, cara. Ensinar o pessoal a, pelo menos, se virar nas coisas básicas, né? Sempre lembrando que, se você não tem muita habilidade, pode acontecer de estragar alguma coisa e, de repente, o conserto ficar mais caro ou até inviável. Mas vai chegar uma hora que vai ter poucos técnicos, os técnicos vão ficar caros e, às vezes, dependendo da cidade que você está, você nem vai encontrar técnico. Você vai precisar se virar com algumas coisas básicas, troca de transistor horizontal, né? Um capacitorzinho de B+, alguma solda fria. Ou às vezes até uma troca de memória. Depois, conforme você vai aprendendo essas coisas, você vai escalando, né? Esse é o intuito do canal. Esse comentário aqui me deixou muito feliz, cara. Realmente me deixou muito feliz. Eu queria fazer uns vídeos mais detalhados de conserto e tal. Eu tô pensando em fazer um e-bookzinho com algum roteiro assim, mas só com vídeos da internet. E aí colocar os links para os vídeos de pessoas que resolveram aqueles problemas. Eu acho isso aqui legal, cara. Eu vou tentar fazer isso aí, tá? Electronic Games Relíquias. Esse eu não conheço, esse é novo aqui no canal. Ou comenta pouco, tá? Concluir hoje o conserto da minha. Consegui achar o defeito assistindo, deve ser, seus vídeos sobre essas TVzinhas. Valeu, muito obrigado mesmo. Ó, tá vendo? Esse é outro comentário que me deixa muito feliz, porque é o intuito, né? É o intuito do canal. É 9 anos mostrando, não de forma organizada, né? Seria interessante ter uma forma organizada. Mas é muito legal isso aqui, né? Só conseguindo consertar. O Jeff Ribas, esse cara comenta sempre todos os vídeos, muito legal. Muito bacana mesmo, cara. É muito antigo aqui no canal. Boa, estimado Corose. Não pare com seus vídeos, por favor. Faça nem que for de prosas e casos, assim. Aqueles vídeos mais filosóficos, um pouco, né? Acho que já te falei que o perreio que eu passei a voltar. A cor de uma dessas que tenho. Ai, problema de cor é sempre um problema, cara. É sempre um problema. Deixa eu só fechar aqui a porta, só um minutinho. Pronto, gente, eu não vou nem editar esse vídeo, porque eu acho que ninguém nem vai assistir mesmo. Quem é que vai estar aqui no meio desse vídeo aqui, meia hora depois aqui falando um monte de tranqueira, né? Se você assistiu isso aqui, manda aqui um comentário, faz aqui naqueles canais. Ah, se você chegou até aqui, escreva não sei o quê, né? Mas enfim, deixa aí se você viu essa parte aí do vídeo, tá bom, turma? Eu sempre fico muito curioso com essas coisas. Cláudio Caceta. Boa tarde, Rogério. Ótimo ver seus vídeos. Essa TV sempre tem uma boa TV. Tudo de bom pra você. Igualmente, cara. Valeu mesmo. Valeu muito pela audiência, tá? Ó, aqui o Guilherme Crude aqui, ó. Show de bola. Também mandou um joinha pra você. Depois eu tenho que pegar um dia, cara, pra responder todos esses comentários. Tem comentário de 6 meses atrás. Quero responder, cara. Não quero deixar perdido, entendeu? É que demora muito. Demora muito. Às vezes eu fico
uma hora e meia respondendo comentário, e ainda tem um monte de comentário. Um monte. O Alessandro Silva. Parabéns, tenho três dessas, não me desfaço por nada, parabéns. Aí, toda vez que tem manutenção dessa TV eu vejo. Ai, legal, bacana, cara, muito legal. E essas TVzinhas são muito boas, cara. Os tubos delas parecem infinitos, cara. Essa TVzinha aí é. Se você quer uma televisão estilo antiga e que seja muito durável, muito resistente, essas TVs são ideais, tá? Elas pequenininha, compacta, não dá muito problema, tá? Tudo bem que agora elas estão bem velhinhas. Mas o principal problema que acontece nela é o vertical, tá? É difícil dar um outro tipo de problema. Mas é uma TV muito resistente. Tranquilo de consertar, cara, bem facinho. Ela é já daquelas bem compactas, né? Que tem um circuito bem compacto. RP Vintage, passarela, tá comentando aqui também. Eu preciso comentar lá nos vídeos dele, cara. Eu assisto e às vezes não comento. Às vezes eu assisto fazendo alguma outra coisa junto e não, vai, o YouTube vai. Passando, passando, eu não comento. TVzinha, show essa. Parabéns pela manutenção. Nossa, muito bacana, cara. Muito legal. Valeu mesmo. O Zero aqui, 1982 aqui, ó. Tem uma dessa desde nova. Mas a minha é 1020, não tem entrada a ver. É verdade, tem uns modelinhos que não tem entrada a ver. De áudio e vídeo. Ah, e isso dá uma diferença, viu? Hoje em dia, na época, até que nem tanto. Mas hoje em dia faz muita diferença. Gabinete está praticamente marrom. Ela foi muitos anos à frente de uma janela. Ela ficou muito tempo na numa janela. Nossa, elas ficam. Às vezes nem ficar na janela, cara. Às vezes só de ficar num ambiente ela já fica toda marrom. Fica horrível, né? Infelizmente acontece. Todo plástico, né? Acontece isso por causa do boro. Esses plásticos eram fabricados com boro junto. Boro, né? Elemento químico. Uma substância. Com boro, alguma coisa assim. E esse boro ele amarela com o tempo. Isso é para evitar chamas, tá? Começou. Essa história começou em lava-roupa, lavadora de roupa. Tinha muito acidente com fogo, né? E aí o plástico ele pega fogo muito fácil. E aí começou a colocar boro, porque o boro ele asfixia o fogo. Aí o plástico ele não propaga, né, o fogo. Mario Lima, valeu! Cara, muito, muito legal isso. Ele mandou R$ 2. Agradeço muito, muito mesmo. Ele já mandou, acho que mais umas duas vezes, essa é a terceira vez. Muito legal, cara. Bacana mesmo, valeu mesmo. Eu sei, tá? Às vezes eu demoro pra responder, eu não respondo, mas eu sei que manda sim. Valeu mesmo, cara. Muito, muito bacana. Me sinto muito prestigiado, cara. Muito legal. Ó, o 25MBL também é muito antigo do canal, primeiro like, bacana mesmo, gosto muito, conforme você vai conhecendo, o pessoal vai comentando, você vai conhecendo a pessoa, né? Aí depois você sente até falta quando a pessoa não responde, cara, não, some assim. Tem um pessoal aí que andou sumindo aí que não tá mais respondendo, né? Você fica pensando, o que será que foi que aconteceu? Ó, Carlos Américo, essas TVzinhas, às vezes pode ser que mudou o nome também do canal, né? Aí você passa a não lembrar mais. O Carlos Américo, essas TVzinhas têm uma qualidade de imagem fora de série. Sim, elas são excelentes, cara, excelentes. Pense numa TV que tem um colorido maravilhoso, principalmente com games retrôs. Nossa, essa TV é fantástica, cara, fantástica. Aqui não é muito o foco da minha coleção, mas, assim, com certeza. De repente, se aparecer alguma aí dando sopa, eu pego pra mim, cara. É que tem um modelo dela que tem um plástico na frente, né? Se eu não me engano. Aí, como eu já sei que tem um modelinho com plástico, com acrílico, aí eu fico isso na cabeça. Aí eu fico querendo aquela com plástico, eu vejo uma que não tem e já desanimo. Bobeira, né? Bobeira minha. Ó, o Uriel Vlogs. Ixi, esse também é muito antigo, cara. Muito antigo, muito legal. Ó, Rogério, a televisão que eu tenho, Toshiba TV 2916, tal, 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 está com som baixo do lado esquerdo. Deve ser capacitor, cara. O outro ainda está bom, a imagem está bem nítida e focada. Porém, ela está com convergência fora só um pouco. Ah, convergência é normal. Principalmente com o passar do tempo, tá? Ó, embaixo está um pouco os anéis alinhados, tá na marcação de fábrica. Então, às vezes pode acontecer de. Com o tempo, né, do esquenta e esfria, ele sai um pouquinho da convergência. Não é comum, tá? Mas pode acontecer. Eu não recomendo mexer.
Porque com essas TVs inline, quando você mexe convergência num canto, ele sai do outro. Então aquela que vem de fábrica, provavelmente ele já é o melhor jeito que ela ficou e com o passar do tempo ela costuma dilatar uniformemente, né? Mas aí um pequeno desvio que ela tinha antes, ela pode ficar grande depois do tempo, né, de uso. Então eu não recomendaria mexer na convergência, tá? No caso do áudio, é bom dar uma olhada no capacitor. Geralmente o capacitor é o que dá problema. Sempre olha o áudio, sempre olha o capacitor primeiro, tá? Capacitor de acoplamento entre o alto-falante e o amplificador. Se ela tiver algum outro capacitor, no, se ela tiver um pré-amplificador, dá uma olhada também naqueles capacitorzinhos lá, que fica entre a potência e o pré, né? Ó, Junior Jedi, esse também é muito antigo, cara, muito legal. Pela idade, ela está bem conservada, toda original, nunca foi mexida. Essa TV não tinha sido mexida, não. Tarcísio Mendes. Eu acho que ela deve ter dado problema e aí deram uma. Eu acho que aquele menu. Eu não lembro se o menu de. Não, o menu de serviço dela tava com problema, né? É, não, ela tava com problema, ninguém mexeu não. Era sempre estava novinha mesmo. Ó, o Tarcísio também, muito antigaço. Tinha três dessas. Uma freguesa minha viu, tive que vender a força. Caramba, mano, que destino. Deixa eu só ver se tá pausado os vídeos. Suprema Tecnologia. Ah, esse cara aqui é novo no canal. Pelo menos ele começou a comentar há pouco tempo. Ah, ele aqui eu comentei lá no. Eu não vou fazer muitos comentários porque eu já comentei lá no outro vídeo, tá? Da SR. Eu peguei o. Esse, eu acho que esse comentário mesmo que eu peguei lá pra responder, eu respondi lá no vídeo, tá? Mas é questão de SR e tal. E depois eu fui dar uma olhada, eu acho que. Não sei se ele. Se tem só uma pessoa que fabrica esse tipo de equipamento. Mas ele fabrica testador de SR, né? Pela mão já é um. Já é um senhor que já tem uma idade, né? Mas é aquela coisa, né? Quando você fabrica um determinado aparelho, você vai querer fazer um marketing em cima dele, né? Ele não falou nenhuma inverdade aqui e tal, mas. Colocou um porquinho aqui, eu não entendi bem por quê. Mas enfim, é aquela coisa, né? É aquelas polêmicas, né? De faz recap, não faz recap. Mede SR, não mede SR. Aquelas polêmicas boba que não leva a lugar nenhum. Mas, assim, as pessoas querem saber, né? E a minha opinião é essa que eu falei lá. ESR você pode medir se quiser, não é proibido. Mas tem que ter um parâmetro, né? Um parâmetro certinho e tal. E. Em circuitos de 60 Hz, 15 kHz, resultado de TV, acho que não faz o menor sentido você medir ESR de capacitor, que não faz o menor sentido. É bonitinho, né, ó, rapaz aí. Bonitinho. Eu já não queria mais me enfiar em polêmica, tipo, ai, lava placa ou não lava placa, não sei o quê. Mas sempre aparece, né? Não tem problema nenhum medir SR, mas assim, eu acho que nem televisão acho que não faz o menor sentido, cara, sinceramente falando. Em rádio antigo, às vezes o pessoal pega um rádio mais antigo. Quer medir SR, pra mim não faz o menor sentido, cara, sinceramente falando. Ó, é melhor você medir capacitância e fugas. A fuga é muito mais problemática, né? Quando o capacitor já tá com SR elevado, é porque as fugas já estão elevadas. Mas enfim. Ó, aqui o Jeff Sibas falando aqui no vídeo da manutenção, não é só trocar uma pecinha. Esse vídeo eu achei que ficou legal, cara. Eu achei que ficou bacana. Essa é a cirandinha da eletrônica, com certeza, viu? Eu tenho uma popzinha aqui que eu tô cirandando aqui e já tô maluco, cara. Pop Color é terrível, cara, é impressionante. É um projeto que depende de muitas coisas estarem funcionando certo pra TV funcionar, cara. Por isso que é problemático. Ó, Xerox 1982. É assim mesmo, eu falei que ele comenta sempre aí, ó. Por mais experiência que se tenha, sempre vai aparecer um aparelho abençoado que acaba aumentando o ciclo. Com certeza, isso sempre acontece. Nossa, deu um likezinho aqui. Geralmente eu dou só o coraçãozinho, né? Max Med, Max Rock. Como que é? Rock Tansky. Podia lançar um curso de eletrônica. Ah, mas fazer um curso de eletrônica é uma coisa bastante complicada, viu?
Bastante complicado. Eu até pensei já em fazer algumas vezes, não um curso, né? Mas um guia de defeitos, alguma coisa assim. Até comecei a escrever uns tempo atrás, mas precisa de muito tempo, leva um tempo. Você tem que ficar revisando bastante, né? Porque você pega o texto, põe pra frente, põe pra trás, e aí você acha melhor que eu explicar de outro jeito. É bem como, não é assim tão simples, viu? Um cara sem nome. Não tem nome, é um espaço nome, parece. Então como é que eu fiz isso, né? Não tem nenhum arrobinho aqui. Primeiro like. Olha a placa, a foto. Ai, parece ser um STK, né? Alguma coisa do tipo. Rogério Lira, 1982. Boa explicação. Que bom que está voltando a colocar vídeos. Fiquei muitas vezes preso nesse ciclo já e já peguei muitas retas também. Ah, com certeza. É, não tem como seja 100% eficiente, né? Luiz Nascimento, excelente conteúdo, obrigado por compartilhar conhecimento. Sou técnico iniciante, já comecei a desenhar o meu ciclo de avaliação no aparelho. Fatalmente, isso vai acontecer. Você poderia fazer um conteúdo mostrando uma sugestão de start de uma análise. Por exemplo, o primeiro ponto é verificar se a fonte está atuando corretamente. Depois, medir as tensões chegando aos seus destinos. Ah, então. Isso é uma coisa que é um problema, né? De fazer os vídeos, né? Assim, conforme vai aparecendo o aparelho. Esse tipo de coisa eu sempre vou falando, mas eu sempre falo aqui, falo ali. Então, se a pessoa não assistir todos os 3 dias de vídeo, ela não vai chegar nessa parte da explicação, entendeu? Isso é meio chatinho mesmo. Boa noite, Rogério. Boa explicação sobre a profissão de TV. O ciclo. Isso foi o Diogo Ulisses. É, o ciclo é um defeito interessante. Não é comum em certas TVs, por exemplo. Diagnóstico mais difíceis com medições até chegar nos defeitos para manter o aparelho estável e durar muito tempo, com certeza. Lembro de uma manutenção de sua TV, uma Sharp dos anos 80, que estava com áudio ruim e você diagnosticou uma bobina de áudio. Ah, sim, acho que foi uma 1490 ou uma 1430. Com defeito para substituição da mesma. Um roteiro de conserto com certa experiência ajuda a realizar o trabalho. Sim. É, inclusive, já percebi que essa bobina dessa Sharpzinha, 1430, 1490, 2090, 2030, né? Ela tá dando muito problema. Então, já é um know-how, né, que você ganha. Então, você já sabe que quando tiver uma com áudio baixo, claro, tem coisas mais fáceis que você pode verificar antes, né? Tensões, capacitores de acoplamento. Ah, não, essa não usa capacitores de acoplamento. Mas você já pode fazer algumas verificações antes, mas geralmente a bobina já está dando problema. Inclusive essas informações são preciosas, né? Antigamente os técnicos nem compartilhavam. Eles guardavam para eles, compartilhavam com um com o outro quando era técnico também, né? Informação bem valiosa. Ou o rapaz sem nome. Na manutenção tem que seguir uma sequência, senão acaba dando tudo errado, exatamente. Por isso que esse ciclozinho já é um esqueminha, né? Olha o Jefferson aqui, ó. Ele também comenta bastante. Opa, Rogério, uma vez uma senhora pediu para eu buscar uma TV para orçamento e ela me disse que a TV parou de funcionar. Logo após o pessoal do bairro lá ter soltado foguetes. Ah, tentei explicar para ela que isso não provocaria o defeito na TV dela, mas ela continuou acreditando na hipótese. Não, é com certeza. Às vezes a pessoa é mais leiga, né? E às vezes ela não consegue correlacionar uma coisa com a outra, né? A pessoa que é só usuário, né? Não tem como ela saber, né? Olha o Ricardo Valério aqui, ó. Boa noite, Rogério. Beleza? Você acredita que a Pop abriu de novo? Deu problema na Popzinha lá, cara. Ela já tá aqui comigo pra consertar. Vou mexer nela essa semana. Aqui entrou em curto um ronco forte e feio no som e ela parou. Na noite de sábado. Fui ligar pra jogar um Master e deixei esquentando na cozinha. Daqui a pouco escutou ela roncar feio. É, então, aí a gente tem que ver se é triplicador, né? A pessoa tá falando que pode ser fonte. Ela tá roncando assim alto. Preciso dar uma olhadinha com o que tá acontecendo nela, né? Mas bacana, nesse vídeo aqui a gente esgotou os comentários. Esses vídeos não tem mais tantos comentários, antigamente tinha muito comentário. Aqui é o Fiuk Safari. Essa também é uma TV bem interessante. Não tem lá tantos comentários também. 27, ó. Boa noite, ó. Diogo Ulisses está comentando em todas, hein? Tá invicto. Boa noite, Rogério. Serviço bem legal e informativo do conserto dessa Fiuk Safari. Peço para você trocadas para a volta do seu bom funcionamento, clássico dos anos 70.
É, então, essas cervejinhas aí, os capacitores já estão muito judiados, cara. Tem que trocar. Deu um trabalhinho. Carlos Américo também já tá começando a querer ficar invicto aqui no canal. Mas no final, sempre é bom ver uma relíquia dessas de volta. Parabéns, Rogério. Belo trabalho, amigo. Valeu, obrigado mesmo. O Rogério Lira também tá sempre comentando. Que bom que você voltou, mesmo perdendo pedaços. Nesse vídeo aqui eu perdi dois pedaços. Mas no fim, um deles eu acabei. Não precisei refazer, porque com as informações que já tinha nos outros vídeos, que às vezes eu comento alguma coisinha, né? Não precisei refazer um dos pedaços, só um deles, né? O outro não precisei. Mal, mal. Estou com duas Safaris, com defeito de sintonia e outra com defeito na fonte. Defeito de sintonia nessa TV é chato, hein? Se não for o tripodzinho do automático de ganho, é problema. Vou resolver primeiro com defeito na fonte, pois é o mais fácil. Com certeza, essa fontezinha é bem facinha de mexer. Bem tranquilinha. Tem que ter uns macetes ali, mas é bem tranquilo. Ó, o Jeff Gibbs aqui, ó. Grande estimado Corosa. Putz, meu amigo, pelo amor de Deus, como dizia minha avó. Quem mexeu nessa TV foi o senhor Fussão. Transistor PNP no lugar do NPN. É, com certeza a pessoa que tava mexendo tava aprendendo, né? E capacitor invertido, tinha alguns probleminhas mais graves lá, né? Mas é assim, né? Quando você tá aprendendo, vai fazer sempre muita besteira, né? Não tem problema, não. Salve Marcelino. A TV ficou muito boa. As gambiarras já estão presentes em 99% dos aparelhos antigos. É porque já andaram passando por muitas mãos, né? Mas que bom que veio para você. Antes de ser tarde demais. Leandro, deu pra recuperar, né? Ainda deu pra recuperar. Leandro, nostalgia na veia. Seus vídeos são excelentes, não sobe não. Estou tentando, né? Vamos ver como que vai ficar daqui pra frente. Saudades de seus vídeos, falou o Diogo, né? Diogo7764. Pedro Halbi, excelente vídeo. Meus parabéns pelo trabalho, valeu. Marcos Mota, que bom que você voltou. Gosto muito dos seus vídeos, obrigado. Tem muita gente comentando isso porque foi o primeiro que veio depois daquele hiato, né? RP Vintage, já o Passarela. Gosto demais de fazer manutenção em Safari. A TVzinha gostosa de trabalhar, geralmente o resultado é muito bom. É uma TV muito simples, muito teórica, né? Ela é bem tranquilinha de consertar. E é um projeto muito estável. Então você conserta, ela já fica boa, entendeu? Alex Cosmo, muito legal seu vídeo. Você conserta uma dessa pra mim? Com certeza. Tem um pouquinho de fila, né? Mas dá pra mexer sim. Safarizinha é bem tranquilinha. Guilherme Crude, aí sim, apareceu. o Ricardo Valério, tô usando aqui todo fim de semana. Ah, eu consertei pra ele também. Imagem, coloquei um amplificador na entrada da antena. Ficou cinema esses dias. Então saiu fora, mas consegui voltar. Essas TVs de vez em quando ela sai fora um pouco, né? Tem que fazer o ajustezinho. Às vezes tá meio. Começa a ficar muito ajustando, ela começa a ter umas folguinhas. Aí ela, qualquer coisinha que ela sai, ela já perde o horizontal, né? Olha aqui quem apareceu, o Luiz CR Mira. Também já é antigo aqui, hein? Tá sempre comentando. Ó, o Tarcísio Mendes de novo. Não tem quem não goste de uma Safari. E o Júnior Jedi, Jedi, né? Quando vai ser o próximo vídeo? Deu um trabalho, por que você não fez uma limpeza? Ah, nesse caso, essa TV aqui era mais pra só o conserto, né? Então era uma coisa mais emergencial. Bom, turma, agora a gente. Esse vídeo já tá longuíssimo, né? Deixa eu ver aqui. 1 hora de vídeo, meu Deus do céu. Eu não sei se eu faço das TVs ou dos projetinhos. Eu acho que das TVs eu vou deixar, tá, turma? Vamos dar só uma olhadinha rápida, tá? Só pra não dizer que eu não. Que eu pulei, tá? Olha, tem essa TVzinha. Teve uma época que eu tava procurando, hoje em dia eu não tô mais, tá? Mas tinha que ter a tampinha aqui. É uma TV Philips, branca e preta, já uma das últimas, né? Olha lá. Muito legal essa TV, cara. Só que tinha que estar tá completinha, né? Quanto que ela tá? R$ 200? Não tá caro, não. Tá caro, não. Mas eu não tô mais procurando. Eu tô evitando um pouco TV branca e preta, tá? Tá fugindo um pouco da minha coleção essas TVs. Deixa eu procurar a TV antiga aqui. E a gente já vê o que é que tem aqui na festa. Ó, uma Sempizinha antiga. Deixa eu acender a luz, cara, só um minutinho. Ó,
Nossa, aqui já até ficou, tá ficando de noite já, tanto tá demorando esse vídeo. Mas é legal, né? É um vídeo de comemoração, vamos comemorar aí o vídeo. A televisão Sharp antiga 250, é aquela que a gente tava falando que é boa, né? Mas essa aqui tá meio detonada, olha, tá suja pra caramba. Talvez se lavar até. Tá com algumas marcas aqui que provavelmente não vão sair, tá? Mas se der uma limpeza, ela vai ficar bem legal, cara. Mas 250 tá um pouquinho puxado, né? Ah, eu queria uma dessa aqui, cara. Da Philco Ford. Que eu tenho da Philco Hitachi. Não tá caro, tá bem. Tá no preço justo, tá até um pouco barato, né? Vou dizer até que tá um pouco barato. Ó, aqui é o Philco Ford. Eu tenho a Hitachi. Essa TV é muito bonita, cara. É igual, a Hitachi e a Ford eu igual. Só que eu gostaria de ter. Eu gosto dessas quando elas são iguais, assim, tem algum detalhezinho só que diferencia, tá? Mas tá nova dessa, Sumaré? Onde que é isso aqui? Nova, Sumaré. É Campinas, né? Nem sei onde que é. Americana, não, é bem mais longe de Campinas. Né? Ah, não, aqui é o Campinas. Ah, mas não vale a pena, não. Meio longe, dá uns, sei lá, uns 120 km aqui de São Paulo. Olha essa TVzinha aqui, bem bacana também. Essa daqui. Essa eu não gosto muito do estilo dessa TV. Mas ela é outra TV que também é infinita, cara. Parece que não acaba nunca. Muito difícil dar problema. Tubo parece infinito. É uma excelente televisão. Mas não é um estilo muito que eu gosto. 130 tá num bom preço. Essa daqui é uma Panacolor. Uma Panacolor é uma TV que não me faz muito o estilo. 170 também tá bom. Por enquanto, essa, eu gostei dessa TV. TV tá difícil, né? De achar a televisão antiga mesmo, né? Tá um pouquinho difícil, cara. Ó, tem essa aqui, 250 também tá um pouquinho salgada. Tem essa TV aqui que é legal. São legais, mas também não é o foco mais da minha coleção, tá? Teve uma época que eu quase comprei para restaurar e vender. Mas eu não sei, também vender televisão tá tão difícil. Elas tão bonitas, né? Parece que essa aqui tá com antena quebrada. Mas elas são TVs muito bonitas. Mas enfim, né? É sempre um risco. Mesmo para ficar, mesmo se não vender, se ficar essa coleção, é um modelo bem interessante, né? Uma daquelas. Deve ser a Semp, né? De. Olha lá, 1022. Isso aqui tá legal, né? Só que tá com preço puxado, cara. Um pouquinho amarelada. Inevitável, né? Tá um pouquinho puxado. TVzinha. Essa TV aqui é muito bonita, cara. Mas olha, tá puxadíssimo o preço. 350, não, acho que não. Eu acho que não vale, não. Se tivesse funcionando, pelo menos. Até poderia dizer que tá no preço, mas assim, sem funcionar. TVzinha dos anos 90. Tem essa Philips aqui, mas é outra TV que não tá mais no meu hall de TVs da coleção, né? Tem um quebradinho aqui que desmotiva bastante. TVzinha comumzinha, né? 120 tá bom o preço. Uma. TVzinha de 200 tá ok. 150, ó, o pessoal já baixou 350 por 150. Tá difícil de vender, viu? Parece que meio que passou aquela loucura, né? De TV, TV, TV. E as TVs estão ficando difíceis, ó. Uma Toshibinha, 200 pau. Preço razoável. E tá no bom preço. Preço bem interessante, hein? Porque se gasta 150, gasta aí mais uns 200, 250 para fazer revisão, né? Nossa, uma Baby Empire. Tá, não sei o que tá acontecendo, que tá pipocando essas TV agora, né? Eu já tive. Não é uma TV que eu goste. É uma TV ao lado, mas não é uma TV que eu goste. Não sei.
150 tá num excelente preço. Ah, só televisão mais moderna, essa aqui é mais ou menos a época lá da Toshibinha também, né? Mas é tudo televisão moderna. Moderna, não tem mais TV antiga, é difícil. Essa aqui eu tô querendo pegar. Não peguem na minha frente, hein? Se é que ainda tá à venda, né? Porque faz tanto tempo. Tanto tempo que tá anunciado, ó, TV Sony antiga, difícil de mexer, de peça, é BOzinho, cara. É mais se você quiser uma TV pra decoração, assim, tá? Pra restaurar é meio difícil. É um novo. Eu tô querendo pegar umas TVs pra não restaurar internamente, cara. Pra deixá-la do jeito original, só fazer limpeza. Tem uma que eu já comprei com esse intuito, uma Topodídeo. Qualquer hora sai no canal. Ainda tem muita coisa pra fazer, mas eu tô querendo umas TVs pra manter mesmo a originalidade, 100%. Ih, turma, acabou as TVs, mano. Que isso, cara? Já acabou assim as TVs? Só Smart TV. Ah, apareceu algumas aqui. O Facebook também tá. Não tá querendo ajudar a gente, né? Olha, essa aqui tá cara, hein? São 400 pau. 380, caro. Moderna, moderna. Ah, essa aqui é a. Eu acho que é aquela modelo da Black Stripe. Essa aqui, ó. Até que não tá no preço tão caro, né? Tá um pouco fora do meu orçamento, mas a TV pra cima tá caro. Só que ele não mostra a cor da TV. Parece que é verde aqui, ó. Parece verde, mas ele não mostra a cor, cara. Deixa eu pôr pelo menos uma foto meio de lado aí, ó. Falta um botãozinho. Mas tá um pouco fora do meu orçamento. Não tá caro, mas tá um pouco fora do orçamento. Essa aqui tá cara. 400 pau tá caro, já acho caro. 400 pau já é. Tem anteninho, que é raro. Não tem o plug. Aliás, não tem nem o plug, né? Não tem o plugzinho. Era aqui que. Não, aqui é o terra, aqui é o plug que sai aqui, ó. Tá cortado. 400 pau tá caro, cara. Tá caro. Mesmo que. O pessoal adora falar que essa TV é dos anos 60. É dos anos 70. Se bobear, tem algumas dos anos 80, eu acho. Mas é uma TV muito, muito procurada. Ó, aqui, ó, 300. Tá meio carinho também, tá puxado. O valor dessas TVs, assim, que eu considero legal, é ir até os 250, tá? Mas isso pra mim, claro, né? Outra pessoa, ela pode estar querendo muito, ela até paga mais caro. O modelinho da TV da Sony, antigo, aquela Philipsinha lá que eu falei. Essa é, ah, não, essa aqui é outra, né? Essa aqui é aquela TX. Mas tá faltando. Essa aqui tem um acrílico na frente. Isso aqui já me incomoda, cara. Me incomoda muito. Mas tá baratinha, né? Vamos ver se tá tudo em ordem. Tá até aqui nos meus salvos. Vocês não estão vendo, né? Mas tá nos meus salvos. Ó, essa daqui, né? 300 pau, tá um pouquinho caro. Enfim, né? Ó, uma TV muito bem antigona, de 150. Tá no preço, né? Não tá muito caro não, mas tá, será que tá estourado? Eu acho que não, né? Senão eu lhe mostraria. Eu acho que não, acho que é só a mesma TV. É. Não tá muito. Muito fora. Essas TVs mais antigas não teria inevitável, vai começar a subir mesmo de preço, né? Elas começam a estar em mãos de colecionador, né? E o cara põe à venda, mas ele não tá na coleção, fica lá, né? Não vai vender a qualquer preço. Ou mesmo, às vezes a pessoa tem uma TV lá, às vezes ela quer se livrar, ou às vezes não, às vezes quer. Já tá lá mesmo, né? Fica um pouquinho mais, não tem problema. Mas é isso, turma. Acabou essa TV. TV bonitona, mas tá salgadinha, né? Tá bem conservada tudo, mas. Completamente fora dos meus orçamentos, cara. Completamente. É a menor chance. E é só TV nova, TV nova, TV nova, TV nova. Tá acabando as TVs antigas, turma. Pelo menos aqui em São Paulo. Ó, tem uma Sharp, mas tá bem detonada. Isso aqui tá em Araras, tá longe pra caramba.
Essa aqui é o modelinho que eu queria, mas tá fora dos orçamentos também, tá meio cara. Ó, uma Topodidio 450, cara, tá meio cara, né? Não é nem questão de orçamento. Ó, aqui. Tá bem detonada, né? A madeira já tá ruim, o fundo já não deve ter mais. Se em cima tá assim, imagina o fundo, né? Isso aqui é sucata, tá? Tá faltando a partezinha aqui, falta os botõezinhos, tem uma adaptação. Tem o login. Mas isso aqui é mais sucata, gente. Se o fundo tiver bom e você tiver com muita vontade de ter uma, mesmo precariazinha, até dá pra encarar, mas. Fico Ford, ó, 350. Com antena. Bonita, né? Esse laranjão aqui, bonitão. Mas 350 tá levemente puxado. Essa Sanyozinha 350 tá muito caro. Essa Sanyozinha acho que é uma. Ah, não. Esse é outro modelo, né? Aquele que eu tava pensando. O que eu tava pensando é um modelo parecido, mas já é digital. Aqui ela tem um timerzinho do lado. Essa daí que eu queria. Essa daí não me interessa muito nem. Uma Topodidio cinza, mas tá bem puxado, né? Problema na fonte. Tá bem puxadinho. E só pra gente terminar, vamos ver aqui. Essa daqui, nossa, 4 mil, caraca. Essa daqui, eu tenho interesse, ó, essa daqui. Qualquer hora eu compro, se ninguém comprar, acabo comprando ela. E isso, acabou, aqui é só TV mais nova, tem que ficar caçando. É uma bela TVzão, hein, tá bem, bem impecável, bem novinha. Precisa ver se tá restaurável, né? Mas 4 mil tá muito. Ó, o modo TV legal aqui também. Isso também tá impecável, hein? Isso, tá muito lindo. Colorando. O pessoal não gosta muito dessas TV que tem o um botão em cima, fica meio esquisito mesmo. Eu gosto, porque eu gosto de coisa esquisita, né? Tá 800 pau, tá. Não acho que tá caro não, mas tá fora do meu orçamento, né? Eu falei, eu tenho um orçamento para televisão. Eu gasto em X, mais ou menos R$ 200, 150, R$ 200. Que eu posso gastar por mês, né? 150. E isso aí tá incluso peça, tá incluso tudo, né? E aí eu só compro. Se por exemplo, se for uma televisão de R$ 300, eu tenho que ficar 2 meses sem fazer nada para comprar uma TV de R$ 300. Então fica bem difícil, né? Se você não fizer um controlezinho, se for comprando tudo, cara, vixe, Maria, você fica pobre. Bom, enfim, TV acho que acabou, né? Vamos falar um pouquinho de projetos? Esses aqui, turma, são os projetos, isso que é uma continuidade do canal, né? Que é uma coisa que eu fazia muito lá nos anos 2000 até 2006. É, em 2007 eu já não fazia isso não, porque eu comecei ter um estágio específico lá, começou a me consumir muito. Eu entrei no começo de 2006, então foi mais ou menos até essa época. 2006, tá? Que eu fazia muito negócio de eletrônica, projetinho, né? Peraí que o HD tá acordando. Eu fazia simulação no. Eu acho que provavelmente essa pasta aqui de simulação eu fazia no Workbench. Multisim, né? Multisim ou Workbench? Eu acho que é. Workbench era um pacote de softwares, né? Acho que é Multisim. Ó, todos esses projetinhos. Esse aqui, ó, 2009. Acho que esse aqui já é da segunda leva já. Porque. Mas em 2009, engraçado. 2009 eu não lembro de mexer muito com eletrônica, não. Eu sei que eu comecei a voltar mesmo com eletrônica em 2010. Não, pode ser em 2009 sim, porque. Eu comecei a mexer com TV, as primeiras TVs que eu comecei a consertar foi em 2008. Mas é que eu comecei a ter sucesso, né? Que eu comecei a estudar. E aí eu comecei a mexer com TV em 2010. Então em 2009, pode ser assim que eu tenha feito algum projetinho. Tudo. Ah, é verdade, tá certo isso. Porque nessa época aqui, 2008, 2009, eu tava pesquisando sobre amplificadores, principalmente valvulados. E mistura transistor no pré com saída de valvulado. Nossa, agora eu tô lembrando isso. E eu fazia uns projetinhos. Mas eu nunca cheguei a montar nada, porque eu não tinha tempo nessa época, né?
Eu trabalhava, tinha faculdade, tinha prova, tinha tudo. E aí em 2010 quando eu me formei, eu já comecei a mexer com TVs. Então meio que isso ficou um projeto perdido. Mas eu, é verdade, eu tava estudando sobre isso, misturar amplificador de potência ao lado e pré com transistor. Então isso aqui deve ter algumas coisas a ver. Nossa, eu já nem lembrava mais disso, cara. Aí, datasheet, porque nessa época aqui não tinha internet de banda larga em casa, né? Então o que eu fazia? Eu baixava os datasheets e alguns eu até imprimia. Eu não podia ficar consultando toda hora, né? Tinha que conectar na internet, pagar pulse. Tá tudo aqui ainda. 2011. Eu fui ter internet mesmo em 2012. Metade de 2012. 2009, ficava estudando os transistorzinhos, o que que eu podia colocar, podia substituir, se era melhor, frequência, não sei o quê, pá. Ok, conversor analógico digital, eu gostava muito de mexer com essa coisa de analógico e digital nessa época que eu tava numa transição, né? Eu fazia alguns projetinhos de porta paralela. Nessa época eu acho que talvez não. Mas aí no comecinho ali naquela época de 2003 eu fazia muito projeto com porta paralela, né? Fazia. Você pegava a porta paralela e produzia som. Fazia uma rede R2R, né? Somatório de tensões. E aí você fazia uma placa de som. O projeto que nunca saiu do papel foi fazer uma placa de som estéreo, que aí eu ficava punhando transistor para ficar chaveando entre um lado e o outro, né? Porque porta paralela é 8 bits, então você tem que fazer 8 bits para um lado e 8 bits para o outro. Menos 8 bits não é muito ruim pra fazer som. Com 8 bits já dá pra fazer. Aí ficava de um lado pro outro. Projetinhos que eu tinha na época, já tinha até esquecido já dessas coisas. Comparador, isso aqui acho que não. HD dormiu de novo. Isso que é um saco, cara. Esse HD ele dorme cada um minuto, o Windows ele desliga o HD. Aí quando você vai entrar em algum lugar, ele tem que ligar de novo. Mas é muito pouco tempo, uma hora. Conversor AD, só dá uma olhadinha. Nossa, o Roger Kong, cara. Acho que a página dele não existe mais, né? Quem aí não lembra do Roger Kong, né? Famoso Roger Kong. A página dele, deixa eu ver se tá no ar ainda a página dele. Não, tá mais. Não saiu do ar. Que pena, né? Que pena, cara. Porque era um sitezinho que eu adorava. Para fazer os meus projetos de porta paralela, eu usava muito ele. Quando eu entrei na faculdade, né, em 2003, o projeto era fazer uma placa de som pela porta paralela. Aí eu usei muita coisa dele. Muita coisa. Eu tenho algumas coisas salvas, né? Ficou aí pra posteridade, como que era o site na época. Característica de funcionamento conversor analógico digital, ó. É porque esse aqui eu já tava querendo não fazer uma rede resistiva R2R. Tava querendo já fazer um. Apesar que esse aqui é um conversor analógico para digital, né? Mas tem o digital para analógico também. Esse aqui provavelmente eu tava fazendo um projeto que eu queria ler tensões na pela porta paralela e juntar com um software do Visual Basic, alguma coisa assim. Pra fazer alguns projetinhos, né? Leitura de música, coisa assim. Depois uma música ali na porta paralela, né? No conversor, ele transforma em bits. Hoje em dia, no computador nem tem mais porta paralela, cara. Só que se perdeu no tempo. Eu fazia muita. E outra, no Windows XP já não era tão simples trabalhar com porta paralela, porque ele já tinha algumas camadas de proteção. No Windows 98 não, você mandava bala. Direto, no XP é chato, viu? No XPzinho ali é chato. Você tem que mexer com drive já. Não dá pra você usar os drives do Visual Basic, por exemplo. Bem chatinho. Aqui mais o projetinho. Muito legal, né, cara? Mas enfim, não é isso que eu quero ver agora, não. Quero ver algumas coisas pra gente. Que a gente pode projetar, entendeu? O que que é isso aqui? Vamos ver? Espero que não seja nada maluco, não. Ah, deve ser o datasheetzinho, né? Esse aqui é. Deve ser um VU. VU meter, né? Transistores como chave, que vocês estudam, amplificadores valvulados. Esse aqui, ó.
Eu queria montar uns amplificadores valvulados, mas é ruim por causa da válvula, cara. É muito caro e tem umas que você nem tem como comprar, né? Ó, esse aqui é do Newton Braga. Tá vendo? Eu pegava esses projetinhos e ficava adaptando para colocar aqui uma transistor, alguma coisa assim, ou mudando, né? Só que nunca saí da teoria, não. Ficava estudando, pegava uns livros super velho. E aí eu ficava pegando uns esquema lá. Ah, casamento de impedância, pra você casar melhor a impedância. Aí o cara usava uma válvula lá, só que a válvula, não precisa você achar aquelas válvulas doida, maluca, né? Ó, esse aqui, 10 watts. Esse aqui usa. Que válvula que usa isso aqui? A ECC83 e L84. Essas aí dá pra. Você acha ainda, né? Alta fidelidade. Olha, esse projetinho é tudo de 2011. 20 watts. Push-pull, né? Aquele transformadorzinho de saída. Esse transformador de saída aqui, é, você tem que mandar fazer, aí você tem que fazer. Nem sei se tem quem faça, deve ter, mas tem que procurar alguém que topa fazer, aí tem que ser ultralinear. Tem que ser específico para áudios, para não ter distorções, né, consideráveis. Esse aqui ainda não tem transformador aqui no meio de acoplamento. Já é acoplamento resistor capacitor. Mas assim, para você conseguir um áudio mais fiel, você tem que usar transformador. Só que aí, se você não usar um transformador ultralinear, aí ele fica pior do que um capacitor e resistor. Então é uma dor de cabeça. Detector de psicoenergias. Aí eu gostava de pesquisar essas coisas na época. Tinha um sensor de temperatura. Lembro na época que era um diodinho, né? E um amplificador operacional. Aí quando você assoprava nele, aí ele mudava a temperatura e aí ele tocava um apito. Tinha uns negócios assim. Mas que nem também tinha nessa época, tinha uma história de, por exemplo, o cara ia pra guerra, né? O soldado, a pessoa ia pra guerra, o soldado, aí ele plantava uma árvore. Se a árvore morresse, quer dizer que a pessoa morreu. Se a árvore não morresse, quer dizer que a pessoa ainda estava viva. Tinha umas histórias assim, o pessoal falava que dava certo, né? Que tinha uma ligação, você criava uma ligação entre a árvore e você, não sei o quê. Aí sempre fica aquelas histórias, não, porque deu certo com fulano, com outro fulano, com outro fulano. E aí vai criando essas histórias, né? É interessante, cara. Oh, caramba, cara. É isso, né? Aqui são explicações, ó. Eu pesquisava muito sobre teorias, tá? Eu gostava mais de pegar teorias em livros. Pegava mais teorias em livros. Eu tinha até alguns livros aí copiados. Aí depois veio aquela lei idiota, né? Capítulos, né? Não livros. Aí eu pegava às vezes um capítulo, mas aí depois veio aquela lei idiota lá de direitos autorais, né? Que você não podia copiar mais nenhuma página. Nenhuma página. Você ia copiar, aí o pessoal não copiava, o Xerox não copiava, né? Aí você já conhecia alguém para copiar, é um pé no saco. Aí isso que ficava tirando foto, né? Nossa, legalzinho esse aqui, hein? Tipo um roteirinho do que foi feito no rádio. Do Newton também, ó. Newton Braga. Eu vou para os outros projetos transistorizados. Eu queria mexer muito com digital, mas com amplificador também, tá? Entrar um pouco, não é uma coisa que eu não estudei muito. Que eu acabei não estudando muito é amplificador, né? Sei como funciona, tal, os esqueminha, mas eu queria estudar melhor, cara. Eu tenho uns transistor falsete de 2N035, queria pôr eles pra queimar. Queria montar esses amplificadorzinhos, ó. Amplificador de 5 watts, eu tenho até como tem explicaçãozinha aqui, cara. Ah, e esse aqui é o um que tinha uma polêmica na época.
que tinha um pessoal que falava que não funciona. Eu não sei, tá? Eu acho que não funciona mesmo, porque falava que falta um resistor aqui, ó. Na base, entre a base e alimentação aqui no tipo 31. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, ó. Aqui, ó. Entre a base e a alimentação do tipo 31. Que aqui só tem os diodinhos, né? Como que ele vai polarizar certinho? Ele polariza a tensão, mas aí é a corrente, né? É uma coisa bem interessante, cara, pra se. E a gente pode ver que esse aqui é alguém que montou, que tava numa. Pelo menos, talvez fazendo um estudo de algum amplificadorzinho. Bem interessante, né? Será que não fui? Será que não fui eu que escrevi isso aqui, não? Não, acho que não fui. Ó, tem uns amplificador de 20 watts, tem de 25, tem todos os gostos, ó, 35, 78. E aí, abriu ou não abriu isso aqui? Abriu. Ó, simplesinho, dá pra montar facinho, né, gente? Pode montar naquele estilo, não aquele bem estilo aranha, mas aquele que você monta em cima de um. Você só vai soldando os componentes, né? Em cima de uma madeira, alguma coisa assim. O pessoal fala, nossa, outro dia eu vi o cara, ele montou um circuito assim numa madeira, né? Ele colocou o componente assim em cima e foi soldando, só usando a madeira como apoio, como se fosse uma coisa assim genial. Eu já fazia isso lá em. No, em 2000, em 95, 1995 eu já fazia isso. Que eu não tinha dinheiro. Esse esfenolite é caro pra caramba. Naquela época já era caro. Se fosse furadinho, então, meu Deus do céu, você deixava as calças na loja, cara. Não sei porque que era tão caro. E aí você tinha que inventar, né? Você tinha que inventar uma forma. Um amplificadorzinho de 20 watts, bonitinho, também legal fazer. Aí vocês veem quem que tá assistindo aí, né? Você gostaria de que eu montasse algum desses aqui primeiro? Ó, amplificador inversor. Ele usou terra aqui, ó. Usa capacitores, transistores complementares. E o áudio liga no terra direto também? Ah, é, né? Tenho aqui o transistorzinho aqui para dividir o sinal. 35 watts. Esse já usa um MJE, tá vendo? MJE 29 já é mais complicado. Deixa eu colocar aqui como. Eu quero ver a data desses arquivos. Exibir, visualizar. Detalhes ou lista. De quando são? 2008, tá vendo? É nessa época mesmo que eu falei que eu tava estudando esse negócio de. Tinha um que eu quase montei, cara, que eu comprei até as peças, que era um. Um que achava na revista Saber Eletrônica. Que era um. Ele falava que era um sistema 160, que era 160 watts RMS. Era super complexo. E não sei por que que eu me dei que eu falei que eu queria montar aquele lá. Usava chip na saída, tinha até um VUzinho, dá pra você montar um VUzinho. Só que eu nunca montei, cara. Eu não tinha tempo na época. E aí acabei nunca montando. Que é esse aqui? Acho que é do time áudio, né? Não. Eu acho que tem algumas coisas. Esse aqui é amplificador também? 741, amplificador de fone de ouvido, talvez. Eu tenho algumas coisas aqui do time áudio. Lembra do time áudio? Quem é dessa época aí que estudou com circuitos do time áudio, lembra? Ah, esse aqui é bem diferentão, hein? Mas tem um transformadorzinho aqui chato. Para carro. Eu tenho algumas coisas ainda do time áudio. Ele tirou, né, da internet, pelo que eu lembro. Ele falou que o pessoal tava roubando o circuito dele, copiando e fazendo, vendendo. Ele tinha até umas adaptações em amplificadores mesmo, comerciais. Era bem legal a página, cara. Aprendi bastante coisa. Mas aí, infelizmente, esses bandos de transistor em cascata aqui, será que funciona?
Eu nunca pus muita fé em transistor em cascata nunca. Mas também nunca montei pra ver. Chega uma hora que o sinal vai distorcer, né? Pra que que você coloca 10 transistor lá? Mas é legal, cara. Tem algum desses amplificadores aí que vocês gostaram mais? Amplificador médio de potência. Eu acho mais interessante o. Aqueles lá que é mais fraquinho, né? Começar com aqueles lá. Eu tenho um que até queria analisar com vocês também. Um da que eu peguei na revista Elector. O rapaz fez lá o amplificador, fez a fonte, aí eu acho que aquela fonte não funciona. Eu até queria mostrar para vocês, mas eu não sei onde que tá. Mas é uma coisa que eu lembrei agora que é bem interessante analisar circuitos, né? Tem um circuito que eu montei, que é um canário eletrônico. Bem interessante, cara. Eu fiquei bolado naquele circuito muito tempo. Só que esse circuito aí eu montei lá em 2000 e pouquinho, tá? Que tinha até um rapaz que era engenheiro eletrônico lá na curso técnico que eu fiz de mecatrônica e ficava enchendo o saco do coitado. Ele até me explicou algumas coisas do circuito lá que eu perguntei. Eu lembro até hoje, cara. L84. Olha aqui um valvuladinho. Esse também é valvulado. Hein? Controle de tom. Ativo, né? Parece. Barramento, isso aqui é de computador, coisa de computador. Enrolando pequenos indutores. Desbravando o pique. Nossa, aqui é. Pique hoje em dia é só para aqueles projetos rudimentar mesmo, né? Quem é que usa pique hoje em dia, cara? Só aquele sistema muito, muito, muito óbvios, né? Esquemas. Ah, esquema de TV. Feller era um usuário do. Deve ser ainda hoje, não sei. Do Clube do Hardware. Essa aqui era uma, deve ser uma fontezinha que ele passou lá no fórum. Nossa, tem uns transistorzinhos aqui em cascata para aumentar a corrente. É, se para aumentar a corrente aí você teoricamente você pode colocar quanto você quiser, né? Em teoria. Vai chegar em 1 milhão de amperes também, né? Mas. Fontes. Olha quanta fonte, cara, que eu estudava. 2008. É que essa pasta aqui. É nova. Eu tenho umas coisas mais antigas ainda. Gravações analógicas. Ah, isso aqui. Isso aqui era. Porta paralela. Isso aqui eram algumas coisas que eu tava tentando inventar na época. Olha aqui o Roger Con. Acessando porta paralela nas versões do Windows NT 2000 e XP. Ah, tá vendo? Ah, isso aqui provavelmente eu já tava com o Windows XP estava tendo problema para usar a porta paralela, que ele explica. Legal, né? Metro, gravação analógica. Eu queria gravar, eu lembro nessa época aqui, pegar uma fita cassete e gravar um arquivo digital dentro dela. Não sei porque eu tinha umas ideias assim, cara. Eu cheguei até a montar um circuito. Mas aí não testei porque como que você vai para. Eu não queria usar o microfone para gravar. Queria gravar de um arquivo do computador, entendeu? Marcos Tomás. Eu tinha algumas coisas do. Algumas coisas aqui que eu tava bolando. Ah, esse aqui é a fonte da Safari, pô. Isso aqui eu acho que é da época que eu tava tentando entender a Safari, aí eu montei esse esquema aqui pra jogar lá no fórum pra perguntar, acho que foi alguma coisa assim também. Ela tava dando zero aqui em vermelho, tinha que dar 10,9 e tal. No fim, eu nem sei o que era, nem sei o que era, acho que era os transistorzinhos. Ovos, fonte 2 volts, transistor, Pedro Alexandre, pique. Rádios, esse aqui não.
Isso aqui já seria um projeto mais avançado, né? Receptores. Isso aqui era de uma época que eu tava querendo fazer um recepção DX, né? Recepção de longe. Então eu queria montar um circuito para ver se eu conseguia melhorar a recepção de uma televisão, inicialmente branca e preta, né? Uma Safari, por exemplo. E pegar, sei lá, sinal de Minas Gerais, por exemplo. Estou em São Paulo, né? Pegar sinal de Minas, por exemplo. Hoje já é até mais fácil, porque em algumas regiões de Minas, ali do sul de Minas, tem sinal, né? E aqui em São Paulo já não tem mais sinal. Mas esse aqui é receptor de FM ou VHF. Não, é um receptor, né? Não, não é um amplificador de. Mas é um caso a estudar. Caso se estudar. De repente usar um CI comercial mesmo, né? Nossa, feiras de ciências, cara. Vocês lembram da feira de ciências? Era um professor, né? Ele faleceu. Eu acho que eu tenho salvado uma página dele aqui. Como é que chama? Utilidades eletrônicas. Aí ele morreu e aí tiraram do ar, né? Porque vai manter um site no ar. Às vezes os filhos, a esposa, sei lá, né? Pra manter um site só por manter, né? Aí acaba perdendo aqui, ó, o Luiz Ferraz Neto. Nossa, esse site tinha muita coisa. É outro site que eu adorava, cara. E ele explicava a parte da física, né? Das coisas. Ele tinha um triplicador de tensão, quadruplicador. Tinha um projeto que eu queria fazer que ele usava um flyback de TV numa televisão, numa lâmpada queimada, uma daquelas lâmpadas incandescente. Aí você punha a mão assim e aí vinha aquele raiozinho assim, ó. Nem sei, talvez seja até esse aqui. Não. Era bem legal, cara, bem legal. Nossa, lembrando de umas coisas aqui. Antigaça, 2010. Ó, aqui da época, essa aqui é 2015. Tava estudando alguma coisa de varredura aqui, ó. E pelo nome do artigo deve ser do Newton Braga. Nossa, cara, é muito chato esse HD externo. Olha aqui, ó. Mas acho que é isso, né, turma? Acho que não tem muito mais coisa para explorar aqui, não. Retificador, restauração. Reparando circuito de sincronismo. É que nessa aqui, 2015, eu já tava começando a pegar pesado em TVs antigas, sabe? De restaurar TV antiga. Porque até então, eu usava mais como curiosidade para aprender, né? Consertava as TVs mais novas. O regulador de tensão com CI. Ah, esse transistor estéreo com BA. Tem televisão da Sharp. Eu tenho um pedaço de placa da televisão da Sharp que tem esse BA1404. Ele é transmissor FM. Eu quero fazer um projeto de tipo pegar aquele pedacinho da TV lá e fazer um transmissor de FM. Legal, né? É um projeto muito legal. Esse tipo de projeto que eu quero, tipo de projeto que eu quero fazer, entendeu? Pegar, construir portas com diodo, não, com transistor, sabe? Memórias, indutores, aqui eu acho que não tem nada de interessante trazendo. E os negócios do time áudio, né? Eu sei que eu tenho. Eletrônica digital, 2010. Nossa, faz tempo que eu não pego assim alguma coisa mesmo de eletrônica assim, pra estudar, pra ver, pra nova, sabe? Mas acho bem interessante pegar alguns desses circuitinhos e montar. Algumas curiosidades. Ah, deixa eu ver aqui, amplificadores. Ah, eu acho que esses daqui, ó, que é do time. Time áudio aqui, ó. Nossa, que chato isso. Ó, aqui ainda tem os esqueminha ainda.
Aqui, ó. Fábio, Maurício, time. Esse aqui é legal de montar, hein? Tem a fonte aqui, bem da hora. Tem até as explicações. Eu salvava a página para depois ler offline. Projeto simples, tal. Nossa, bem legal, cara. Bem bacana. Mas eu acho que é isso, né, turma? Já estamos aí quase 2 horas de vídeo. Quase 2 horas. Acho que a gente conseguiu fazer uma retrospectiva, né? E quanto ao futuro, é isso. Eu quero ver se eu dou um pouco mais de ênfase nas minhas TVs, que eu tenho muita TV aqui parada, tá? Quero fazer um pouquinho desses vídeos também mais curtos, dia a dia. Vou ver se eu consigo também, né? Porque também, às vezes, a gente pensa que é fácil e acaba sendo difícil. E montar um pouco alguma coisa um pouco diferente, que é uma coisa que vai um pouco contra o que é o canal, né? Que é televisão e tal. Mas é eletrônica, é uma curiosidade. E sei lá, né? Eu acho que. Pelo menos para mim, sendo bom para mim, né? E já para algumas pessoas, que algumas pessoas também vão se interessar. Vai ser legal, né? Os videozinhos aí. Mas é isso, turma. Acho que tá bom, né? De comemoração. Já tá ficando de noite já. Quase 2 horas de gravação. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo de comemoração. Digo aí se vocês gostam desse tipo de vídeo, se tem alguma coisa a mais que tinha que falar ou a menos, né? Uma coisa que tá atrapalhando. E vamos ver se no décimo ano a gente tá aí, né? Eu acredito que sim. Acabou. Quero fazer uns vídeos também das TVs, vídeos mais longos, né? De restauração. Tem uma restauração aí que eu tô fazendo bem, mais detalhado, tipo componente, analisando os componentes. Eu acho que vai ficar interessante, talvez não todas fazer isso, né? Mas uma ou outra. Aí fazer também o compacto, para quem não quer, tem tanta paciência, né? Para ver esses vídeos. Montar alguns desses circuitinhos aqui doidos, ó, malucos. Esse aqui tem coisa pra caramba aqui, hein, mano? Transistor pra caramba aqui. E é isso, né, turma? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Vão comentando, eu vou respondendo. Eu sei que tenho muito vídeo atrasado pra responder. Mas é isso, né? Até o próximo vídeo e também o vídeo de 10 anos, né? Espero que a gente comemore os nossos 10 anos, tá bom, turma? Muito obrigado por quem acompanha também o canal aí, seja de há muito tempo ou de pouco tempo, que quem tá começando agora que acompanha também por muito tempo, né? Espero agradá-los, eu sei que eu sou meio chato, né? Às vezes faço os vídeos meio chatos aí, né? Mas eu realmente quero, gosto de passar informação, gosto de ensinar. É uma coisa que eu gosto de fazer, né? Sempre gostei. E espero que eu tenha conseguido passar pelo menos algumas coisas para vocês, tá? Se vocês têm alguma ideia, algumas dúvidas específicas, pode me mandar, tá? Manda lá no e-mail ou manda aqui nos comentários. Ah, eu tenho uma dúvida em tal circuito. Se eu puder responder, eu respondo, tá? Se tiver todas as capacidades técnicas, né? Porque também às vezes vem umas perguntas muito difíceis, né? Mas aí eu vou respondendo, estudo também, né? E vamos aí para o próximo ano, tá bom, turma? Então, valeu, muito obrigado e até mais. Valeu, turma.